Bom dia, meus amores. Por aqui já estamos começando o São João hoje. Um ótimo São João para todos. Vou começar aqui cozinhando aqui uns milhinhos. Aqui, minha gente, ó. Vou cozinhar esse pouquinho aqui. Tem mais lá. Mas também quando acender a fogueira, né? Vamos assar um milhinho. Esse ano nós vamos passar em casa. Não vamos sair, não. Vamos ficar em casa, curtindo com a família, ouvindo uma musiquinha. Esse aí, quando for fazer a fogueira, eu mostro pra vocês. Aqui, minha gente, já põe aqui o milho para cozinhar. Daqui a pouco tem milho pronto. Eu gosto de pôr o milho, põe o sal e essas palhinhas, ó, para cozinhar mais rápido. E é um cheiro. Olha o tempinho por hoje como tá aqui, gente. Sol. Ontem foi só chuva o dia todinho. Mas Deus é incrível, né? Como hoje é dia de fogueira. Aí o tempinho tá assim. Mara. Pra gente acender a fogueirinha. A fogueira já chegou. Aí mais tarde o Dio vai ajeitar e eu filmo pra vocês. Oxi! Aqui, minha gente, o Dio vai organizar aqui o cantinho da fogueira. Aquele ali foi feito, eles colocaram areia. E o Dio vai colocar aqui com bloco. E aqui até que tem uns 2 pau aqui bem... Eu não tinha visto não, mas tem uns 2 pau criados aqui, grosso que... Né, Dio? 2 ou é 3. É boa a fogueira. Vai ser bom que daqui eu vejo a fogueira, ó. Fico filmando daqui dentro de casa que eu não posso ficar muito na fumaça, que eu tenho alergia. Mas tem que ficar um pouquinho, né? Curtindo um pouquinho o São João. Eita, que é hoje! Eita. Só esses dá ou vai ter que pegar mais? Eita, Dio. Tá logo esse criadinho, ó. É? E não pode vir mais pra cá, não? Ah, tá. Fora do bloco. Eita, meu Deus. Aqui pra fazer fogueira é assim. É bloco, é areia. Aí, minha gente, continuação aqui. Ah, isso aí. Se tivesse me chamado, eu colocaria isso aí. Aí sim. Tem até um bichinho saindo de dentro dele, parece que é formiga. É o quê? Tem um bichinho saindo dentro daquele pau. As formiguinhas. É isso aí, rapidinho ela vai ficar pronta pra quando for à noite tocar fogo. Esse coitado aí vai... Tá dando sacrifício, hein? Uma hora ele encaixa aí. Ah, meu pai amado, deixa ele logo pra cima. Isso. Bem, ele tá bem encaixadinho, né? Ó, vai ficar uma fogueira boa, viu? Foi cara, mas vai valer a pena.
A besteirinha. Gente, eu amo essa época de São João. Quer ver bonito é mais tarde. Quando tiver fogo aí pegando. Pegando quem? Na fogueira. Pegando fogueira? É. Prontinho, finalizado. Só tem 2 grãozinhos ali. E mais tarde é que eu mostro mais quando o Dil for tocar fogo. Pronto. Falta o que ainda? Areia. Pra finalizar em cima agora, areia. Oxi. Cuidado. Olha aqui, gente. Já tirei aqui esse milho aqui cozinhadinho. Chega a tá saindo fumaça. Olha que delícia. Quem aí gosta, hein? De um milhinho cozinhado. Com café, eu adoro.